Finalmente vamos retomar a partida. O goleiro ficou no chão. Foi chamado o atendimento médico. Ah, vou fazer outra coisa. E eu? Eu vou de KTO. KTO é o lugar pra você se divertir com responsabilidade. Quer mais diversão? Vai de KTO.
Finalmente vamos retomar a partida. Peraí, goleiro ficou no chão. Foi chamado o atendimento médico. Vou fazer outra coisa. E eu? Eu vou de KTO. KTO é o lugar pra você se divertir com responsabilidade. Quer mais diversão? Vai de KTO. Muito boa tarde, torcedor colorado. Estamos ao vivo com o Redação Inferno, primeira edição. Hoje, para aquele momento que todo mundo esperou nos últimos dias, para a chegada do Thiago Maia. E também a gente vai falar sobre o Oscar, né? O Cudê está querendo simplesmente enlouquecer o torcedor colorado com o Oscar, né? Com o Oscar. Tá certo, eu sou Wagner Jung, arroba Wagner Jung nas redes sociais, e junto comigo, direto da sala de imprensa, né, de coletiva de imprensa do Estádio Beira-Rio, Juliano Machado, para daqui um pouquinho a gente apresentar o Thiago Maia para a torcida colorada. Boa tarde, Vagão, boa tarde para toda a nossa audiência, isso mesmo, já estou aqui na sala de imprensa do Estádio Beira-Rio, onde será apresentado o Thiago Maia, o 11º reforço do Inter nessa primeira janela de transferências do ano. Lembrando, o Inter aí pagando 4 milhões de euros. Na verdade, um primeiro empréstimo com obrigação de compra, que nesse empréstimo com obrigação de compra tem o valor de 4 milhões de euros. Vai ficar 1,5 para a equipe do Lille, 2,85 milhões de euros para a equipe do Flamengo. E aí cada um cede 25%, Thiago Maia, o Inter ficando então com 50% dos direitos do jogador. É, o Thiago Maia é considerado aí como o futuro do Internacional, né? Já que o Fernando tem pouco tempo aí, ainda como atleta, pouco é relativo, né? Acho que o Fernando ainda tem uns bons 2 anos com o Internacional. Nani Quemelo, muito boa tarde. Muito boa tarde, Vagão. Boa tarde, Ju. Boa tarde pro torcedor colorado. É, muito feliz com essa informação soltada por Eduardo Cudê de que Oscar está sendo procurado pelo Inter, né? De o Inter está sim tentando essa contratação que seria muito boa, muito importante, muito grande para o Inter. E feliz também com a apresentação do Thiago Maia, que sim, poderá estar em campo na quarta-feira. Tanto o Thiago Maia quanto o Borré podem estrear na quarta. O Internacional recebeu, né, o ofício da CBF. Oscar, né? Oscar. Quer trazer o Oscar. Pô, quando ele falou, eu tava lá na zona mista, tinha muito barulho, e eu tava tentando ouvir, assim, ele, Oscar, e eu, quem é Oscar? Aí a galera, Oscar, eu, caraca, Oscar. Cara, será verdade, Juliano, o despiste de Eduardo Cudê? O despiste não tem como ser, né? Ninguém joga o nome do Oscar aí no... Pra imprensa repercutir, não ter nada de verdade em cima disso, né? E ele falou ali que é um desejo dele, que ele que incomoda o Juliano Bertolucci, que é o empresário do Oscar, o mesmo do Thiago Maia, isso que ele cita também ali quando ele acaba falando do Oscar. O presidente ficou maluco na hora que ele falou, colocou a mão na cara, tipo assim, apavorado, como é que tu me solta isso pra esses caras, né? Gerou todo um alvoroço em cima do nome do Oscar. A gente sabe que não é fácil, os caras aí tá no top 10 salários do mundo, né? Um dos caras mais bem pagos do mundo. Mas para voltar para o futebol brasileiro, ele já disse que topa também reduzir, ter uma realidade do futebol brasileiro também dentro do salário dele. Só que é aquilo, né? Dentro da realidade, a gente tá falando o quê? De 2 milhões de reais por aí, né? Ou menos, talvez, né? Já, cara, ele tá o quinto maior salário do mundo, né? Conta luvas, né? É, conta luvas, com certeza. Quinto maior salário do mundo, né, cara? É, tipo assim, ele sabe que ele não vai ganhar mais isso, porque até nem lá eu acho que ele vai ganhar mais isso, né? A verdade é essa, tipo, acho que o futebol chinês chegou lá num teto e agora tá decaindo, só estão mantendo os contratos que ainda tem, mas é muita gente indo embora de lá do futebol chinês, Nani, porque realmente, né, os salários eram estratosféricos, né? É praticamente o mesmo processo que teve... Agora o futebol saudita, né, com uma mudança significativa, né, claro, de situações diferentes, de mecanismos diferentes, mas é uma visão de que muitos jogadores começaram a escolher o futebol chinês pela questão dos pagamentos, né, o quanto se pagava no futebol chinês, e depois da pandemia muita coisa mudou por lá, né.
Ah, com certeza. Depois, pô, a pandemia começou lá, né? Foi um caos muito maior do que aqui. Eles tiveram todo aquele baque antes dos outros países. Enfim, muita coisa acabou mudando depois da pandemia por lá também. Então, já não é mais aquela. Ele já fez aquele pé de meia dele e para ele, para muitas gerações da família dele. Então, os jogadores agora já estão pensando, não. Tá ok, eu posso sair daqui, já participei bastante, já ganhei muita grana, já sou ídolo do clube, né? O Oscar já é ídolo do clube lá, então não tem motivo para ele querer continuar por lá, sendo que o contrato está se encerrando. Eu não vejo ele renovando, né, esse contrato. E tem uma situação de ele querer voltar para o Brasil, tá? Dorival na seleção brasileira, tá? E quem me auxilia com essa informação é Gabriel Lemos, né? O Gabito que trabalhava com a gente, ele me mandou aqui, ó. Acho que vai ajudar no debate. Ele é amigo íntimo de Dorival Júnior. Então, ele vir ao Brasil, dependendo de como ele joga, ele ganha uma vitrine para quem sabe voltar para a seleção. E o Oscar seria titular ou reserva do Internacional? Pô, a gente até estava entrando em debate aqui na sala de imprensa sobre isso, né? Eu falei, olha, troca o Oscar pelo Maurício na equipe, bota o Oscar para jogar pelo lado direito. Aí falaram, pô, mas tu acha que ele vai jogar pelo lado direito? Ou ele vai ser o reserva do Alan Patrick? O Oscar no banco de reservas é dose, né? Não tem como. Claro que a gente não sabe qual o Oscar que volta da China, mas a gente sabe da qualidade que tem o Oscar. Hein? Aquilo, né? Futebol tu não desaprende a jogar. O que ele pode estar tá abaixo dos demais é a questão física, né? Que isso aí também pesa pra caramba. E aí, a gente sabe como é intenso também a equipe do Eduardo Coudet e tudo mais. Talvez demore um pouco para ele pegar no tranco, mas o Oscar, em plenas condições, não tem como ser reserva do Inter. E aí, o Tá, espaço que eu vejo dele é atuando pelo lado direito hoje, no lugar do Maurício. eu vou trazer uma informação, tá? O Oscar é da minha época que eu era setorista. Tenho boas pessoas que têm um contato dele, da época que eu tava sempre no CT, acompanhando os treinos, as coletivas, né? Vivendo mais assim, presencialmente os corredores do Beira-Rio. Hoje eu tenho vivido muito mais os bastidores do Beira-Rio de outra maneira. Inclusive, hoje fiquei quase uma hora no telefone com um dos capos da organizada, da Guarda Popular, que me contou muitas coisas que vem acontecendo aí nos bastidores do Inter. Mas a ideia do Oscar é o seguinte: a ideia que se diga o Oscar pode ser o seguinte, né? Meio do ano, acho que o Maurício não fica no Internacional, acho que vai ser o limite que o Inter vai conseguir segurar o Maurício. E o Oscar poderia ser um grande substituto para o Maurício no time do Internacional, cujo eu já trouxe a informação aqui que Maurício, pelo que vem jogando, né, gente, não tem como tirar o Maurício da titularidade, né? Eu não consigo ver de maneira nenhuma o Maurício sendo reserva desse time do Inter. Não tem como, ele chega duas, três vezes da frente, dá assistência. Ele é um jogador muito diferente, né? E com uma característica que está tão rara hoje em dia, que é o jogador que joga pelo meio, né? Não o jogador que joga pelos flancos. Eu acho que hoje a gente tem muitos jogadores velocistas que fazem o movimento de fugir do gol, né, para fazer um cruzamento dentro da área ou até criar um pouquinho mais espaço. E o Maurício, ele tem aquela característica rara que grandes jogadores no passado tiveram, que eles centralizam, né, vai sempre em direção ao gol. E o Maurício, ele é esse jogador, é um jogador que, em vez de puxar lá para a linha de fundo, que às vezes é muito importante dentro do processo da realização de cruzamento de uma jogada, ele centraliza. E isso é bom, né? Porque ele procura o gol demais, ele tá sempre bem posicionado. Então eu já vejo o Maurício como uma peça que é difícil tirar do time titular do Inter por causa dessa característica, porque ele é o principal, principal fonte de renda do Inter a curto prazo. Aí tu vê o Maurício ser vendido e tu vê uma chegada do Oscar logo na sequência, seria fantástico. E a informação que eu tive foi o seguinte: Bah, Vagão, pior que tem chance mesmo, cara. Ele recentemente teve fechado com o Flamengo, e aí o clube chinês acabou não liberando, deu toda uma confusão, o Oscar ficou. E naquele momento, quando ele fechava com o Flamengo, né, que ele tinha esse alinhamento, ele queria antes o Inter, né? É por isso que nas redes sociais ele tanto fala do Internacional como o clube que eu tenho mais carinho, porque ele gostaria muito de retornar ao Inter. Claro, a profissão é totalmente diferente, né? Às vezes tu quer uma coisa, mas o clube não tá interessado ou não busca esse tipo de jogador, né? Ou talvez não consiga dar a valorização que o jogador espera para conseguir voltar para o Brasil e manter um pouco do que ele já tem. Então, assim, o Oscar, o Inter conta
se for tentar o Oscar, se tiver essa tentativa, com a vontade do jogador e com a prioridade do jogador de estar no Gigante da Beira-Rio. Isso conta muito a favor do Inter. E eu tenho certeza. E aí, assim, meio que um pouquinho de formação, um pouquinho de achismo, um pouquinho de leitura, de que se o Inter tiver uma proposta aproximada do outro time, que também vai fazer, o Oscar não vai receber só uma proposta, né, gente? Vamos ser sinceros, né? Ele vai receber outras também. Se o Inter tiver só próximo, não precisa ser maior, o Oscar abre mão e vem pro Inter, por essa questão. Então, eu tô... Olha, eu posso dizer tranquilamente, assim, galera, tem muita chance do Oscar tá pintando no Inter no meio do ano. Tem muita chance. E eu acho que o... E aí eu quero fazer a pergunta para vocês dois. Se não tivesse nada, o Kudê não falaria, né? O Kudê não jogaria. Com certeza. Assim, não, algo tem, tá? Algo tem e até, pô, o Jairo trouxe no final do ano que o Inter tinha interesse no Oscar e ia tentar, mas que era muito difícil porque pelo contrato dele seria até o final do ano. Mas agora, com o que traz o Kudê, a gente entende. Não é que o Inter não esteja tentando o Oscar, o Inter tá tentando, só que sabe que é algo que pode vir a acontecer só na metade do ano ou pro ano que vem. E aí eu concordo totalmente contigo, Vagão. Pra mim, o Maurício é titularíssimo do Inter, a gente ficou... naquela de baile, começa um pouquinho atrás, porque estava na seleção pré-olímpica e chegou, e já chegou tomando conta da equipe, né? Um menino que tem 22 anos e que, para mim, está sendo o grande destaque, assim, em regularidade. Ele está jogando bem todas as partidas, diferente do que acontecia antes. Né? Ele tinha essa questão de ser um cara que oscilava, até por ser muito novo, e agora não, agora a gente vê todo o jogo ele lá colaborando, seja com assistência, seja com gol, seja começando uma jogada de gol. Então, o Maurício hoje, para mim, é titular indiscutível do Inter. E, sim, a tendência é que ele seja vendido no meio do ano. É o desejo do jogador, é o desejo do Inter. O Inter entende que é algo natural que o Maurício seja vendido. Tá ganhando uma vitrine bacana, vão vir propostas. Se vier uma proposta boa lá da Europa, ele vai. Então, para mim, faz bastante sentido também essa situação de... sai Maurício, entra Oscar. Só que daí vem aquela questão, o Inter teria que assinar um pré-contrato com o Oscar. E esse pré-contrato, se eu não me engano, ele pode ser assinado em maio, porque se eu não me engano, o contrato dele lá na China é até setembro ou outubro de 2024, ele não vai até dezembro, né? Então, esse contrato ele poderia ser assinado antes de julho. E aí vem a questão de, será que o time chinês liberaria antes? O Inter conseguiu essa liberação com Arangues, conseguiu essa liberação com Borré, mas será que conseguiria com o Oscar? Esse é um bom questionamento. Eu acho que não antes, não sei também, porque também pode contar com antes de, digamos assim, o Oscar abrindo mão, parte de mão do que ele teria para receber até o fim do ano e entendendo, né, o momento do futebol chinês. O futebol de chinês decaiu demais, né, gente? Tá a ladeira abaixo, assim, comparado aos jogadores que já teve no passado. Não vejo como o futebol chinês continuar se mantendo. E eu até vejo o movimento de muita gente procurando, que está nesse mercado, procurando Qatar, Emiradense, o próprio Saudita, para continuar dentro do mercado, assim, desses poentes, continuando ganhando esse valor absurdo que paga a China, mas sabendo que não tem mais espaço na Europa, né? Então, vejo com tranquilidade uma possibilidade disso. Deixa eu trazer um membro do canal aqui, ó, o Fabian Vargas da Cunha. Valeu, meu velho. Ele que se tornou membro aqui do nosso canal do YouTube. Lembrando que membro sempre tem prioridade aqui nos nossos comentários. E também que o Superchat está sempre junto com a gente. Lembrando, a gente está aqui no YouTube, a gente está com 700 pessoas, a gente já está com mais 1000 pessoas simultâneas nas redes sociais, então eu vou pedir para vocês encarecidamente deixarem um like aqui no vídeo, é tão importante o like de vocês. A gente que está numa luta dos 100 mil membros aqui no nosso canal, estamos chegando pertinho dos 100 mil membros, e vai ter camiseta comemorativa dos 100 mil inscritos aqui no canal para você participar e ganhar na promoção. Ah, notícia pra gente, a gente também aqui dos comunicadores também vão ganhar uma camiseta comemorativa dos 100 mil membros, pediram hoje o tamanho, já mandei o P da Nani, M do Juliano e XXL pra mim pro Lucão, tá? Então assim, acho que tá
todo mundo do bom tamanho. Não sei, Juliano, se tu prefere... Eu preferia GG, na verdade. Eu gosto de mais solto. É, pra ficar solto, né, camisetinha. Não, mas eu acho que GG vai ficar gigante. Então, bom, eu vou pedir pro pessoal ali. Tá, pode ser melhor. Vou fazer a correção. Pô, não, pera aí, tá de sacanagem, né? Como assim? GG? Sim, sim, pra ficar maior. Por que tu não pega G, então? Pô, GG não. É muito grande, GG é... GG, essa camisa que eu tô aqui agora? Desculpa, eu falei 100 mil membros do canal, disse 100 mil inscritos. 100 mil perdão. Inscritos. É. Né, o Juliano, ele quer GG, Nani, de grande gostoso, tá certo? Que isso, aí, ó, cara. Que o isso. João T. Gabriel Santos. Não, não é eu que disse, Juliano, são comentários, ó. João Gabriel, da tua namorada, claro, né? Tá bom. Notícia sobre a data da semi do Gauchão. Qual critério vai ser para escolha? Ó, eu acho que no sábado vai ser Caxias e Grêmio, pelo menos nesse final de semana. Sim. É o que eu acho, porque o Inter jogou mais vezes no sábado do que o Grêmio. Então, eu acredito que seja isso. E também pelo fato de que o Inter vai ter um dia mais para descansar daí, né? Inter e Juventude jogam pela Copa do Brasil quarta, o Caxias também, na verdade. Mas eu acredito que daí vai ser no domingo o jogo de Juventude Inter. É só um sentimento, tá, gente? Porque isso. De repente pode ser nesse sábado Juventude Inter, e aí no fim de semana da volta ser Grêmio e Caxias no sábado, enfim. É, mas eu acho que não. Eu acho que o critério vai ser quem teve mais ou menos jogos na TV aberta. Eu acho que a princípio o campeonato deve acabar dia 7, né? Oh, desculpa. Tem a data FIFA. Tem data FIFA, então tem mais uma situação aí que no dia 23, 24 não vai ter jogo, no fim de semana, entendeu? Entendi. Então a gente vai ter esse final de semana agora, o primeiro jogo, aí no outro final de semana é data FIFA, então vão ter duas semanas só de treino, e aí sim a volta aqui em Porto Alegre, tanto do jogo do Inter quanto do jogo do Grêmio, são só no outro final de semana, que é o fim de semana da Páscoa. Aí o primeiro da final nesse do dia 7, o segundo da final deve ser ali o segundo fim de semana de abril. Ah, bah, mas aí ao mesmo tempo, Nani, tem um problema, porque já vai estar todos os campeonatos a mil por hora. Eu não sei, cara, se passa do dia 7, não. Talvez vamos encaixar o jogo numa quarta-feira. Não sei se avança tanto, não. Não sei se avança tanto, não. Porque daí já começa a campeonato. Eu até pensei que a semi ia acontecer no meio da semana. Até pensei, mas tem Copa do Brasil, né? No meio da semana é a semi. Não a final, né? A final vai ser em dois finais de semana daí. Só que o pessoal alerta ali, né? Que o Caxias já joga nesse meio de semana também, né? Então teria que ser lá no outro final, no outro meio de semana. Ficou meio em cima. É que a gente joga nesse final de semana. A gente joga nesse meio de semana, gente. Isso, a gente joga contra o... Não, sim, mas o Caxias joga nessa? No, Caxias joga, no o Caxias joga amanhã. E na outra semana daí não. Aí a outra semana é livre. Exatamente, a outra semana é livre durante a semana. Então pode ser agora o jogo no final de semana e já quarta e quinta o segundo jogo da volta. É depois da data FIFA, gente, eu tenho quase certeza, porque eu li isso. Eu li no site da FGF, que é o jogo nesse final de semana. Aí tem uma... Aí começa a data FIFA, já. Na segunda-feira que vem começa a data FIFA, exatamente daqui uma semana. E aí, em vez de ser no final de semana, então é no meio da semana... Pode ser. Não sei. Entenderam? Porque daí eles já vão ter voltado. É até o dia 24 a data FIFA. Então eles vão ter voltado. Eles voltam da data FIFA e já tem o jogo no meio da semana. Daí no final de semana, 3 dias depois da semi, tem o primeiro jogo da final. Entendi. Mas aí jogar o jogo da final pro dia 14, daí eu acho a loucura. Pô, 14... Mas é isso que eu tô falando. Não vai ser dia 14, daí seria dia 7. Seria 7. No final de semana de Páscoa e no dia 7. Isso. Exato, entendeu? As finais. O jogo do meio da semana vai ser no dia 25, 26 ali, que é uma... Uhum. É 25, acho que é segunda. Então deve ser dia 27, que é uma quarta-feira, que daí tem a semana livre. Sim. É provável, porque assim, se ficar tocando... Campeonato Gaúcho também, eu vou te contar, eles inventam cada coisa, cara, assim, as datas que eles vão colocando, daí a culpa é da TV, não, a culpa é da federação, daqui a pouco a culpa vai ser do Inter de estar jogando bem demais, e eles têm que botar no domingo, porque senão não tem... Cara, eu acho que já, assim,
eu já vejo complicado o jogo no fim de semana às 4 horas, poderia botar às 6 horas, né? Dar aquele tempinho de a pessoa poder almoçar em casa, ir tranquilamente no Beira-Rio, poder ficar na volta do estádio. Esse jogo, a gente viu um jogo de 40 mil pessoas que as pessoas chegaram praticamente em cima do jogo, né? Mas enfim, mas aí são questões que a gente vai debater ainda muito mais para frente, porque né, a gente vai precisar disso. Vamos falar um pouquinho do Nova Iguaçu e o jogo de ontem contra o Vasco. Jogão, né? Vasco se complicou ali contra o Nova Iguaçu. É um bom time. A gente enfrenta agora na quarta-feira, Nani. É o melhor time em desempenho que a gente vai enfrentar em 2024 até aqui. Porque joga melhor do que o Grêmio. Pelo menos do que o Grêmio estava jogando no Grenal. Então, olha, vai ser difícil, tá? Não vai ser um jogo fácil, que nem foi o do Asa. É, claro, tem a vantagem de ser um campo neutro, não é o campo do mandante, né? Não é, no estádio ali que joga o Nova Iguaçu não vai ter sua torcida, porque vendeu o mando de campo. Isso é melhor pro Inter, porque vai ter mais torcida do Inter de qualquer jeito. Ia ter mais torcida do Inter de qualquer jeito, mas de qualquer jeito não é no estádio do mandante, é num estádio neutro. Mas não vai ser fácil. É um time que finaliza muito, é um time que tem boas peças, mas que o coletivo se sobressai. Eu vi os melhores momentos contra o Vasco, e o Léo Jardim foi o melhor em campo, fez defesaças o goleiro do Vasco. É um time que chuta muito, que finaliza muito, então vai ser um pouquinho complicado, mas assim, o Inter é favorito e o Inter tem que vencer, essa é a verdade. Vai lá, Nani. O Bernardo Chagas mandou aqui, ó. Sim, o Inter recebeu a documentação da CBF. Podem estrear Borré e Thiago Maia. O Fernando já sabia. Thiago Maia e Borré vão fazer a sua estreia, muito provavelmente, contra o Nova Iguaçu. E até o pessoal tá especulando as datas. Não tem data ainda, sim, gente. Não tem data ainda do futebol, das finais. A gente tá especulando aqui com as coisas que a gente tem. E tem outra coisa, né, que a gente até não falou, né, Nani? Pode ser que continue na data FIFA competição. É outra possibilidade. O Inter perde os seus jogadores, o Grêmio também perde. Pode acontecer. Não. Agora no Gauchão, não. Certeza, Nani? Absoluto. A data FIFA é que agora a CBF conta a data FIFA como um período, né, entre aspas, não sabático, não seria a palavra, mas é um período sem jogos. Não, a CBF não permite jogos nessa data para não prejudicar os clubes. Só se a Federação Gaúcha. Não, tenho certeza. Cima, não, tenho certeza absoluta. O site da FGF disse que os jogos. O primeiro jogo é antes da data FIFA, o segundo jogo é após a data FIFA, no meio da semana, então. Tá? E só lembrando, pessoal, empate vai para os pênaltis. Não tem mais a vantagem do Inter de empate nessa fase. Eu particularmente, espero demais que a gente não entre a 14 de abril na final do Campeonato Gaúcho. Bah, espero. Não vai, mesmo. Não vai, Vagão. Não vai. Espero Vagão. Mesmo. Assim, cara, o Inter tem competições bem mais importantes pela frente, né? E tem que focar no Campeonato Brasileiro. Daqui a pouco a gente vai estar poupando para jogar uma final de estadual. E a gente, assim, vamos lá. O Barcelos já falou isso, o Inter já falou isso, todo mundo tá falando. O Inter tem um foco no Campeonato Brasileiro, estão falando de 30 finais, etc, etc, as rodadas do Campeonato Brasileiro, enfim. Então, eu acho que a gente tem que daqui a pouco focar, né? O Campeonato Brasileiro é o que eu vejo com todo esse grupo que o Inter tem, com a mais possibilidade de a gente estar conquistando do que qualquer outro, né? Porque a gente não enfrenta só Flamengo, nem enfrenta só Palmeiras, não vai enfrentar muito time fraco, então eu acho que... Vagão, entrando no site da FGF, tem aqui, calendário 2024, Gauchão vai até dia 7 de abril. Fim. Eles vão dar um Fim. Jeito. Vão dar um jeito, então. Mas foi o que eu falei, é exatamente o que vai acontecer. Tem a data, a gente joga agora no final de semana contra o Juventude, o primeiro jogo da semifinal. Aí tem uma semana e meia parado, que é a data FIFA, que começa na segunda-feira e vai até o outro domingo, dia 24. E aí na quarta-feira, na outra quarta-feira, tá? Tem o segundo jogo, jogo de volta no estádio Beira-Rio. Aí o primeiro jogo da final, que vai ser fora de casa, com o Inter passando, é fora de casa, provavelmente, né? Provavelmente não, ou Arena ou Centenário, acontece no final de semana. E aí tem uma semana inteira, e aí o final de semana, no dia 7, se encerra o Campeonato Gaúcho, no estádio Beira-Rio, com o Inter levantando a taça, de preferência. Com certeza levantando a taça. Tá, já tá começando a pintar o pessoal por aí, né, Juliano? Exatamente. Não, exatamente. O fotógrafo do Inter, Ricardo Duarte, já tá por aqui também. O Léo Parragui já tá com a camiseta do Thiago Maia na mão.
Daqui a pouco mais a gente já deve ter, então, aí o meio campista aqui para conceder a entrevista coletiva aí, né? Apresentação do Thiago Maia. Até lembra muito bem alguém da nossa audiência aqui que até tá passando despercebido dos nossos comentários, que se não me engano, dia 14, ó, dia 14 de abril já é Inter e Bahia, verdade, né? Bem lembrado. E os campeonatos estaduais vão terminar uma semana antes, é tipo, quase obrigação, não é obrigação, mas é quase uma obrigação que isso aconteça, pelo menos o Campeonato Gaúcho tá aí. Bom, a gente já tá com 1000 pessoas simultâneas no YouTube, mas uma galera nas outras redes sociais, então vai deixando o like, se inscrevendo no canal, falta bem pouquinho pra gente chegar a 100 mil inscritos. Abraço aí pra Thaís Máscio. Não, me faltou o pronome, depois pode dizer como se pronuncia. Obrigado por se tornar membro do canal aí junto com a gente. E o psicólogo Daniel falou o seguinte: com as peças que temos, o Wanderson será banco. Vai ser banco, Nani Juliano? Ah, como eu disse na outra vez, acho difícil a gente definir assim quem vai ser banco, mas entre Maurício e Wanderson, o Maurício é titular. É, eu também sou esse. O Juliano já não concorda. O Juliano acha que é o Wanderson. Não consigo tirar o Wanderson do time. Não consigo. Tu não precisa, quem vai tirar é o Kudê. Daí deixa com o Kudê. Esse problema é do Kudê, senão esse problema não é meu. Mas é mais ou menos isso, Ju, é difícil mesmo. Mas, difícil. Por exemplo, eu acho que o... Hoje, Mas a cada jogo o Maurício me deixa com uma pulga atrás da orelha, isso eu posso dizer. Não tem como. Mas o que mais me pega é a questão defensiva. O papel mas defensivo. O Maurício também ajuda defensivo. É que o lado que o Maurício ajuda não precisa tanto quanto o outro lado nesse momento. Ah, bom, é que tem um ponto, tem um ponto e vírgula aí, Juliano, que é o seguinte: o Wanderson precisava ajudar o René. Mas será que o René que vai ser o titular agora? Cara, não vou fazer uma avaliação precipitada, porque eu realmente não conheço tanto do Bernabéu e não sei como o Bernabéu estava no Celtic para falar, olha, o Bernabéu vai chegar aqui e vai tirar a titularidade do René. Né? Não é o jogador que a gente imaginava chegar para realmente desbancar o René assim, já de arrancada. Mas, bom, se chegou, tudo leva a crer que ali na frente ele vai ser titular. Mas a gente viu muitas valências ofensivas do Bernabéu, né? Ele é muito semelhante ao Bustos. E a questão defensiva, né? Fica essa pulga atrás da orelha também, só depois que ele desembarcar aqui. E é o último reforço a ser apresentado, né? Porque o Bernabéu ainda não tá nem em Porto Alegre ainda. Mas é o último reforço, então, para ser apresentado e me deixa ainda com o pé atrás, porque eu realmente, cara, desconheço, né? Não vou aqui cagar tese em cima do Bernabéu, porque realmente tem que ver ele depois em campo, nos treinos, para ver se realmente vai despancar o René da titularidade. Eu já teve esse debate aqui, enfim, muitas vezes. Eu só não acho certo tu ter um jogador na posição para compensar a falha de um outro jogador que tá ali, né? Eu não acho algo certo. Eu acho que o Bernabéu vem justamente pensando nisso, assim, pô, não posso justificar uma titularidade de um jogador porque um outro precisa de uma ajuda defensiva, né? E aí eu falo até mais, Juliano. Acho que o Wanderson, mesmo com o Bernabéu, vai crescer muito na esquerda, porque daí ele vai estar livre para armar o contra-ataque e não vai ter que ficar de babá de lateral. E daí talvez o Wanderson, inclusive, cresça, né, no que vem jogando, que também tem jogando muito bem nesta temporada e tal. Então acho que ainda pode ter um crescimento do Wanderson, assim, e a gente vai ver mais disso. Titular ou banco, cara? A gente tá falando de uma dor de cabeça boa, assim como o Thiago Maia vai ser apresentado aqui. Vai ser titular, vai ser reserva, sim. O Fernando vai ser o titular. Como vai ficar esse meio campo do Inter? Vai ser um problema bom pro Kudê resolver ali na frente, né? Quando tiver todo mundo à disposição. Show de bola. Aí, ó, o Júlio Santos, Vagnão, Luan e Juliano, muito massa encontrar vocês no estádio. Vocês são foda. Abraço do Ener Valência de Gravataí. Ah, show de bola! A gente encontrou ele e a gente tirou onda com ele lá. Abração, Júlio. Que ele, cara, a cara do Ener. Eu disse, pô, e aí, Ener, como é que tá? O cara, gente finíssima. Abração pra ele aí, mandando superchat. Tamo junto, obrigado. Baita, tamo junto. Tamo junto. Lembra do Ener Valência de Gravataí, Juliano? Lembra que a gente encontrou ele? Claro, né, cara? E é Gravataí, né? Não preciso falar muita coisa. Sim, tá certo.
O Juliano quase cornetou o cara e o cara tava fora do estádio, hein, Nani? Lamentável. Só porque ele parecia o Ener. Né? E, enfim. Cara, vamos falar um pouquinho do Thiago Maia, já que a gente tá já chamando, né? Gente, vou até trazer minha opinião do Thiago Maia, né? O Diabo Maia, né? Para os infernais que estão aí junto com a gente. Cara, quando anunciaram o Thiago Maia, não foi... Pelo valor, tá? Pelo valor... Foi um jogador que não me chamou tanta atenção, acho que não valeria tudo isso e tudo mais. Mas a gente precisa reavaliar que, pô, como é que a gente vai criticar um jogador que traz qualidade ao grupo, né? Então, assim, fica inviável criticar algo assim. E eu tô, assim, ó, 100% fechado com o Thiago Maia. Vai ser um baita acréscimo ao elenco do Inter, até porque a gente não vai poder contar com o Fernando sempre, até porque... A gente tem toda essa questão de convocações e principalmente em relação ao Arangues, né? Então, mesmo o Arangues sendo convocado, a gente tem ainda dois bons jogadores na posição. É, não vai, cara, não vai faltar qualidade nesse elenco do Inter. O Brasil está chocado com o que o Inter está fazendo, né? E aí o Kudê ainda fala do Oscar, e aí foi engraçado, porque ele falou do Oscar, e eu vi que meu telefone, quando eu saí do Beira-Rio, estava chamando, e eu não atendi, fui atender só em casa, e era um amigo meu do Rio de Janeiro perguntando se o Inter tinha achado petróleo, porque ele viu um tweet meu, né? Que o Inter daqui a pouco a fase é tão boa que o Inter achar o petróleo. E assim, cara, é surpreendente a janela que o Inter faz, então não tem como a gente, né, ficar aqui criticando, né, contratação boa, é muita qualidade, né, Nani? É, a contratação cara é de jogador ruim, né, essa é a verdade, então, quando surgiu lá atrás a informação, eu também fui mais nessa linha do Wagner, de que era melhor o Fernando, de que era um jogador que custava muito o Thiago Maia. Porém, só o fato de o Inter ter conseguido trazer e a gente precisar de elenco, muda a minha opinião. É um jogador muito bom, foi muito bem como primeiro volante na época do Dorival, né? Ele foi super importante ali em 2022 nos títulos do Flamengo. Então, tava mais abaixo ano passado? Tava, mas o time todo do Flamengo tava. Então... Não vejo problema, muito pelo contrário, tem que ser celebrada também a contratação dele, assim como outras contratações e como um todo o elenco que o Inter está montando, porque sabe que vai ter desfalque ao longo do ano, né? A gente não sabe como vai estar a questão física do Fernando, a gente não sabe como vai estar a questão física do Arangues, a gente não sabe quantas convocações o Arangues vai ter, então é sempre bom ter jogadores bons no elenco, gostei bastante mesmo e quero que ele estreie logo, querendo ou não. Cara, é um cara que levanta a taça, né? É. Aqui tem uma pergunta, ó, o Tomás. Pergunta séria, por que os flamenguistas não gostavam dele? Cara, eu tenho uma resposta. Flamenguistas vaiaram o Pedro. Não, não é nem essa questão disso. Eu tenho uma resposta mais simples. Cara, quando tu tem o Gerson, que é um baita de um jogador, é difícil lançar uma linha comparativa. A gente tá falando de duas prateleiras, né? O Gerson, porra, é um baita de jogador, né? Então, ó, o Juliano tá mostrando uma coisa aí, que é, Ju? Eita, o Inter entregou o jornal. Não, é porque a assessoria do Thiago Maia tá aqui, né? Um abraço pra Julia Brasil, faz parte lá da C2 lá, que é a assessoria do Thiago Maia. E eles entregaram esse papelzinho aqui com os números da carreira, um pouco da carreira também do Thiago Maia, bem bacana, assim, um resumo da carreira do Thiago. E aí, o Vagão falou dos títulos, né? Ó, ele tem Olimpíadas pela Seleção Brasileira, 2016, dois Campeonatos Paulistas pelo Santos, 2015 e 2016, uma Taça Guanabara pelo Flamengo em 2020, o Carioca de 2020 e 2021, o Brasileirão de 2020, Copa do Brasil de 2022, Supercopa do Brasil de 2020 e 2021, a Libertadores de 2022 e a Recopa Sul-Americana de 2020. Então, todos os títulos aí do Thiago Maia, que tem passagem pelo São Caetano, na base do São Caetano, depois vai para a base do Santos, fica até 2017, em 2017 é vendido para o Lille, fica até 2020 quando ele chega no Flamengo, até o do ano de 2024, quando ele chega no Inter. E claro, assim, a sombra dele era muito grande. Quando tu tem uma competitividade em tão alto nível, e tu, qualquer irregularidade, tu vai ser criticado. Aí, vamos lá. É tipo o Flamengo assim, foi uma bagunça, né, Vagão? Chega o Vitor Pereira, bagunça tudo que o Dorival tava construindo. Vamos lá, tá?
vamos supor, o Borré chega e não consegue render. A primeira coisa, ele vai ser criticado, as pessoas vão pedir o Alário no lugar dele, porque tem, entendeu? Então, assim, traço comparativo é muito alto nível, né? É muito alto nível. Então, é. E o Inter tá entrando na mesma vibe. Vocês acham que o Thiago Maia vai ser titular? Acho que não. Hoje não. Pra mim é Fernando. Então... Eu gosto muito do Thiago Maia. Já falei que eu sou fã dele, mas eu acho que o Fernando assume essa primeira função do meio-campo com o Arangues um pouco mais adiantado daí. Se me permite a brincadeira, Juliano, eu até comentei num tweet teu, porque tu, como tu disse, eu sou fã do Thiago Maia, daí eu fiquei com medo, Juliano, porque geralmente tu é fã de uns carinhas que são meio bagres. Mas assim, ele é, né? Fã do Robert Renan e deu certo. Não, esse ano eu tô bem, esse ano eu não tô mal, esse ano... Mas assim, já fui fã do Bosquilha, do Nico Lopes, né, de alguns outros... Pô, vou ter que defender o Nico Lopes aqui de novo, artilheiro. Não, tá, mas o Bosquilha não tem como. Não, o Bosquilha não. Esse aí não tem como defender, indefensável. Mas, pô, a régua do Nico Lopes dá pra defender. A régua era baixa, o Nico Lopes ainda era um pouquinho acima da média dos demais. Sim, pra aquilo que o Inter tinha. Mas, não, realmente. É que esse ano tem que dar o voto de confiança depois do Robert Renan, né? Vai lá. É, o pessoal diz assim, ó, tu é fã do PH, Wagner. Não, eu sou fã do coloradismo do PH. Diferente. E eu não sou... Vou te falar, irmão. Eu sou fã de craque. Vocês só vão ver o fã de craque. Tipo, tem vários jogadores que eu gosto e não são craques, entendeu? Tipo, coisas polêmicas até, né? Mais polêmicas do que deveriam, né? Tipo, enfim, é isso aí. Tu não é fã, mas... É um cara que tu gostava bastante, Seiras, por exemplo. Claro, exato. Gostava, tipo, meu... A régua era baixa, né? A régua era baixa. É isso. Tipo, eu gostava do Vitinho também. Era isso. Bom jogador no Inter. O Vitinho foi... Antes do Flamengo começar essa era de contratações gastando a rodo, o Vitinho chegou a ser a maior contratação da história do Flamengo. Vamos lá. Sim, com certeza. Então, assim, ele sai do Inter, ele volta pro CSKA e depois é vendido pro Flamengo por uma banana de dinheiro. Então, mau jogador não era, né? Mas se perdeu no meio do caminho, não foi aquilo que também todo mundo esperava. Oh, e o Eduardo diz, fã do PH não tem como. É, mas chorou bonito naquele Inter e colo-colo, né? Chorou bonito abraçado com a família, né, Eduardo? Achou que ia ser campeão. É só isso que me deixou bem, que o PH chegou falando que era colorado e tudo mais. E ajuda, meu. Era um dos caras principal aí do vestiário do Inter aí, ajudava demais e tal. E o debate é esse hoje. É, ali, ó, o Eduardo, eu tava no Beira-Rio. É, viu, meu irmão? Não dá. Quem te traz a lágrima não tem como esquecer, né? Aí, ó. Flávio Neto, gosto do negócio pensando na idade do Thiago Maia. 26 anos, dando certo, é para tomar conta da posição por anos. É isso aí, eu acho que a vibe é essa, né? Tem poder de revenda ainda, né? É, e tem poder de... Ah, eu acho que com 26 anos, será? Pô, mano. Aí é que tá. Eu acho que... Ele pode ser vendido com 30, com 29. William Arão, por exemplo, acho que foi vendido por essa idade, 27, 28 anos. A gente acabou de vender agora... o Pedro Henrique. É, mas vende para recuperar o valor que investiu, praticamente. Sim, acho que a gente não vai ganhar em cima, mas, né? Gente, vendemos o Moisés pro CSKA Moscou. É. Vamos lá. É isso aí. Vamos lá. A Europa é gigante, tá? A Europa é gigante. Ele pode ir pro mercado alternativo da Europa. Você pode voltar para Europa para jogar na Ucrânia, para jogar na Turquia, na Rússia. Tem essa possibilidade ali na frente, mas vai ter que jogar bola, né? É isso. Mas eu acho assim, muita gente, até ouvi a Manuelle comentando aqui, falando, o Thiago Maia é titular. É que sabe o que está acontecendo? É um processo que, pelo Fernando não ter vindo direto do Inter e ter passado pelo Vila Nova... Deu uma abafada no tamanho que tem o Fernando, gente. Assim, se a gente pegar a carreira, são duas prateleiras totalmente diferentes, o Thiago Maia e o Fernando, né? Não sei se vocês concordam comigo. É, com certeza. Fernando... Foi pedido pelo Pepe Guardiola, né, cara? Tipo assim, Pepe Guardiola jogador chegou nível e falou, Europa. Vai. Tava no Sevilha jogando de titular, né? A 4 meses atrás. Então, sim, é outro nível de jogador. O que pode ajudar o Thiago Maia nesse sentido é a questão de idade. São 10 anos a menos do que o Fernando. Então, a questão física do Thiago Maia, em tese, é bem melhor do que a do Fernando.
por uma questão, é mais difícil de lesionar, não é um cara que lesionava, mas o Fernando também não, né? Mas assim, em termos de calendário de futebol brasileiro, já tá acostumado, coisa que o Fernando não tá, né? São coisas que podem acabar pesando em favor do Thiago Maia, mas em termos de qualidade, pô, o Fernando é outro nível. E a gente não falou, né, gente? A gente não falou sobre o jogo de sábado. Sobre isso. A goleada do Inter, sobre o São Luís. E até eu quero abrir um parênteses já chamando esse cara aqui, tipo, o Bruno Gomes joga muito também, que é um cara que tá correndo por fora ali. Exatamente. E que tá entrando bem demais e tudo, ninguém tá falando, mas ele joga tem o mesmo muito. Status que o Maurício ali, de ser um jogador de seleção sub-20, tá jogando muita bola, tá correndo por fora, e daqui a pouco pode pintar com uma surpresa na temporada também, né? Não esqueçam disso. É, não esqueçam disso. Bruno Gomes, muito bom jogador. Foi bem demais o Inter em repatriar ele, né? Ele que foi escanteado por Mano Menezes, né? Que o Inter acabou negociando ele porque o Mano não ia utilizar. E agora chega e já nos primeiros jogos foi utilizado em todos. Desde que ele chegou no Inter, ele entrou em todos os jogos. E entra sempre com muita intensidade, né? Ele consegue sempre desarmar muito bem. E, então, eu tenho gostado bastante do Bruno Gomes. Já gostava dele antes, vendo os jogos do Coritiba. Me lembro que ele atrapalhou... Foi quem tentou salvar o Coritiba do rebaixamento ano passado. E não conseguiu, obviamente. Vendo, né, a seleção pré-olímpica, dava para ver que ele entrava bem. Então, eu gosto bastante do Bruno Gomes. Eu acho que ele vai ser um cara... Não acho que ele vai ser titular do Inter, tá? Mas ele vai ser muito importante para esse segundo tempo, para esses jogos que a gente tá ganhando e a gente precisa manter o resultado, porque ele tem muita intensidade. Como eu disse, ele marca muito bem, ele corre o campo inteiro, então eu gosto bastante. Eu também. Gosto muito, já me deu muita dor de cabeça o Bruno Gomes lá no início da minha carreira lá, mas depois ele... Agora tá me dando alegrias, graças a Deus. Mas brincadeiras à parte, cara, além do Bruno Gomes, eu queria falar sobre rapidinho aqui do Johan, porque é o reforço que vem me decepcionando. Eu esperava mais do Johan, cara, nesse ano, e ele teve várias oportunidades agora contra o São Luís e ele desperdiçou várias. Passe errado, decisões equivocadas, eu esperava mais do Johan, um cara que eu lá no início, quando chegou, eu falei, pô, uma baita contratação, baita achado, uma alternativa dentro do mercado... porque estava sem contrato, né, estava livre no mercado, e esse início do Johan no Inter não vem me agradando. Teve os problemas pessoais dele ali, né, mas de todos os jogos que ele fez, se tu for tirar aí 20, 30 minutos que ele fez bem, é muito, assim. Então vem devendo o Johan. A galera estava perguntando ali, pô, Johan ou Gustavo Prado? Hoje eu colocaria o Gustavo Prado numa partida e não colocaria o Johan. O Johan é o reforço hoje que tá vindo abaixo, o Gustavo Prado tá pedindo passagem. Não entram no mesmo lugar do campo. O Gustavo Prado vem entrando pelo lado direito, o Johan até entrou pelo lado esquerdo agora contra o São Luís. Mas se tu tiver que decidir um ou outro, a quinta alteração da partida, eu colocaria o Gustavo e não colocaria hoje o Johan mais. Todo ano eu escolho alguém para pegar no pé, né? É impressionante, né? E esse ano tá sendo o Johan. Eu sei que ele também teve um problema pessoal e isso afeta dentro do campo, né? A gente sabe disso. E a gente não vai entrar nesse mérito, vamos se abster a falar dentro das quatro linhas, né? E eu acho que ele não tá indo bem. Né? E ele tá deixando muito a desejar, né? E assim, eu acho que as decisões dele... As questões, sim, às vezes ele erra passes de meio metro, né, gente? Tá entrando nervoso. Eu acho que ele tá sentindo... lento na decisão. Ele não tá bem. No gol do Maurício ele erra, né? E aí dá sorte que o Maurício conserta e faz o gol, não foi? Acho que você não me engano. Verdade. Não, é o Luca. Isso, o Luca, então. Perfeito, é o Luca, verdade, né? Que ele caiu, o Maurício da cavadinha, né, no zagueiro. O Luca depois... tenta passar pelo adversário e tenta dar uma caneta e não consegue, e aí a bola sobra pro Maurício. Mas, cara, o Luca é outro que tá entrando muito bem. Eu prefiro ele assim, fominha, indo pra cima do adversário do que se escondendo do jogo. Ele quase fez um golaço no final. Passou do marcador e chutou a gol e o goleiro fez uma boa defesa, então... O Luca tá crescendo bastante e eu não duvido que o Luca daqui a pouco seja um cara que vai ser vendido por uma boa grana no final do ano, tá? O Luca tá pegando uma especialidade muito boa para contra-ataque. Ele tá dominando a bola já em direção ao gol. Ele consegue dar, se ele recebe de costas, já consegue dar o giro onde ele tem a oportunidade de ficar de frente
e partir em velocidade, cara. Num primeiro momento, quando ele tava começando a amadurecer, ele não tinha isso. Na partida contra o São Luís, ele usou muito disso, de já girar, já pra, já fazer esse giro no corpo, já para puxar o contra-ataque. Tô gostando bastante aí da entrada Luca nesses últimos jogos. Bom, daqui a pouco e o Gustavo... a gente vai entrando... Vai, Nani. Vai lá, vai lá. Não, é que a questão do Gustavo Prado e Johan que vocês falaram é que o Johan ele tem entrado pelo lado esquerdo, né? E o Gustavo Prado ele joga do lado direito. Então tem essa diferença, assim, né? O Gustavo Prado ele hoje é substituto do Maurício pela meia direita. E o Johan é substituto do Wanderson pela meia esquerda. Mas, por exemplo, nesse último jogo, acredito eu que se o Wesley tivesse disponível, o Wesley que entraria e não o Johan. Perfeito. A gente já passou as 1.000 pessoas simultâneas aí no nosso canal do YouTube, então vou pedir para todo mundo deixar o like. Daqui a pouco, uns minutinhos, estamos só esperando o Thiago Maia aparecer para a gente dar início à coletiva do Inter com o Thiago Maia, né? A princípio, a gente já está em deslocamento já para o estádio. Já está em deslocamento. O Inter mandou ali no grupo. Vamos ler esse superchat. O do Leandro Silva, ele monta o time do Inter aqui. Rocher, Bustos, Vitão, Renan, né, ou Mercado, entre parênteses, e Bernabé. Thiago Maia, entre parênteses, Fernando. Aí eu discordo. Para mim é o Fernando, entre parênteses, Thiago Maia. Arangues, Alan Patrick, Maurício, entre parênteses, Oscar. Valência, entre parênteses, Wanderson. Borré, tô iludido já, diz aí o Leandro Silva. Eu acho que eu faria uma... Eu só acho... Que o Valência ou o Wanderson... É que daí... É difícil, entender. Porque esses três aí, eles podem circular, né? O Valência pode ser centroavante, o Wanderson pode entrar no lugar do Borré. E aí, vice-versa. Eu acho que tem esses três aí, todo mundo faz tudo, né? Praticamente isso. Faz pelo lado, faz como centroavante. Pô, tem um Alário, né, cara? Não dá pra esquecer do Alário. E tem um Alário. Então, e tem o Wesley também, né, que pode entrar no time do Inter, entrou bem o Wesley no último jogo, e são aqueles nomes... Mas tá aí jogadores que eu acho que o segundo tempo talvez seja melhor pra eles, que é Alário, Wesley, sabe, são jogadores que entraram muito bem no segundo Thiago tempo. Thiago Maia vindo aí. Thiago Maia vai chegar. Tá com o link aí, Vagão? Tá, já tá tudo ok, só estamos esperando iniciar aí a coletiva, enquanto tá entrando... Que número será que ele vai vestir? Ficou num suspense aqui o Léo Iparragui. Não quis mostrar pra gente, a gente vai saber só na hora agora. Sei quais números ele vestiu antes. A 8 acho que tá liberada, não tá? Não, é o Bruno Henrique, né? Bruno Henrique é 8. Ah, é o Bruno Henrique é 8, verdade. É, vai ser. Então, não sei. Pô, a gente não falou do Bruno Henrique também. Acho que vai ser tipo 17, cara, alguma coisa assim. Verdade, ainda tem o Bruno Henrique que a gente tá. É. Né? Então, eu vou dar um gás aqui pra gente escutar o Felipe Becker, que já tá falando. Bom, porque não iniciou ainda no Inter. 29, o pessoal disse. Qualidade técnica, entrega, que agrega muito. Vou colocar aqui, Juliano. Perfeito, você indo aqui. Qualidade técnica, entrega, que agrega muito dentro do nosso grupo de jogadores. Jogador que qualquer clube do Brasil gostaria de contar. Tenho certeza disso. O Thiago já viu no último jogo, né? A força da nossa torcida, né, Thiago? O apoio, né? O afeto que eles têm aqui com os jogadores, isso tu vai ter sempre. Pode ter certeza. Nosso torcedor é assim, ele vai sempre apoiar. Seja bem-vindo no Internacional, cara. Obrigado. Boa tarde a todos. Primeiro, falar do Thiago, né, que desde os primeiros contatos que a gente teve com ele, sempre demonstrou interesse estar aqui, e isso nos deixou mais entusiasmado ainda em tê-lo conosco. Falar do Thiago, do currículo, eu acho que é chover no molhado, né? Eu acho que é um currículo e uma história dentro do futebol que dispensa comentários, e dentro daquela linha que a gente vem mantendo desde o início
da temporada, de mesclar jogadores experientes, jogadores com uma história já afirmada no futebol, mas que ainda tem sangue no olho para querer vencer e querer conquistar mais, mesclando com a juventude, com jogadores jovens dentro do Internacional. A gente acredita que está fazendo a tua vinda, vai fazer um bem muito grande, não só para o grupo, com o teu futebol, com a tua qualidade, com o torcedor, com a tua técnica, mas também com a tua experiência, a tua liderança em agregar esses mais jovens. Então, me sinto muito, muito honrado em estar aqui te apresentando. Obrigado. E eu tenho certeza e plena convicção que tu farás história com a camisa do Colorado. Seja muito bem-vindo, Thiago. Obrigado. Boa tarde a todos e todas que estão nos acompanhando. É uma satisfação que a gente faz hoje a apresentação do Thiago. Magrão e o Felipe já falaram sobre o atleta, um desejo antigo do clube, já há muito tempo, né? A gente vem monitorando a carreira do Thiago e as possibilidades dele poder estar conosco e felizmente conseguimos viabilizar isto agora nessa janela que se encerra. Ainda teremos a apresentação. Então, logo confirme a chegada também do Bernabé. Mas eu quero aproveitar aqui e pedir licença um pouquinho antes de vocês ouvirem o Thiago, para rapidamente aqui passar algumas informações sobre esta última janela e o trabalho que foi feito. Um plano de investimentos para 3 anos, chegada de 3 jogadores... e até o momento a saída de 15 jogadores. Gente, já coloco aqui, o vagão acabou tendo uma pequena queda lá, eu vou colocar aqui na tela para vocês, perdão, gente, tivemos um pequeno probleminha, o pessoal tá discutindo aí qual vai ser o número do Thiago Maia, disse pessoal que vai ser a 29, que era que ele usava no Santos, é isso? Talvez seja mesmo. Eu já boto aqui no ar a coletiva para vocês. Vou voltar um pouquinho ali para vocês verem que o Barcelos. Em nenhum momento a casa dos 15 milhões de reais. Isto estou falando CLT e imagem, para que compreendam todos, porque a gente tem escutado aí muitos analistas de folha de pagamento e de investimento com teses, e é importante a gente deixar claro aqui, inclusive não é comparado a outros anos da vida do Internacional, o maior investimento desse clube. Tivemos outros anos em que o clube investiu individualmente ou por ano mais do que a gente conseguiu investir agora. E, portanto, um investimento dentro da capacidade que o clube buscou nos últimos anos, para que a gente pudesse chegar a esta condição. Então, feito esse levantamento geral de números, a nossa ideia, inclusive, é ali na data FIFA, quando também ficamos aí sedentos por pautas, que a gente possa ali fazer um balanço mais pormenor disso, passar isso para vocês, para o torcedor, poder falar disso. Mas como eu sei que é um assunto que volta e meia está sendo pautado, eu trago aqui e antecipo alguns dados mais gerais sobre o que foi esta janela e o que foi o esforço, que agora precisa sim contar com o aumento de receitas, com o aumento do quadro social, que vem aumentando todos os dias, e isto é muito bom, com a presença do torcedor no estádio, como vimos no último sábado, no jogo contra o São Luís. E esse é o chamamento que nós mais uma vez fizemos aqui, da importância de ter o torcedor, de ter o sócio trabalhando conosco. Outras iniciativas, por óbvio, estão sendo pensadas, vão ser anunciadas para que a gente possa melhorar a nossa receita, mas esta recorrência dos sócios ela é fundamental e é o que nos dá condições de trabalhar com previsibilidade e com aumento de despesas e de custos. Feito isso,
quero parabenizar e agradecer ao Thiago, porque aceitou esse desafio, Thiago, e fez, desde o início, o Magrão já falou, todo um esforço, né, no sentido de escutar o nosso projeto, de entender quais eram as nossas, os nossos objetivos, e hoje a gente pode contar contigo aqui, mais um importante reforço para essa competitividade do grupo, à disposição do treinador, né, um camisa 5, né, um volante que gosta de jogar, né, e que vai, tenho certeza, junto com os demais companheiros que já chegaram e com que, os que aqui estavam, nos ajudar muito nessa caminhada que é, sem dúvida nenhuma, de grande responsabilidade por tudo isso que a gente vem fazendo, pelos investimentos, pela presença do torcedor, pelo contágio positivo que o clube vive nesse momento, nessa relação com a torcida. Isso tudo aumenta a nossa responsabilidade e a gente sabe que tu vens com esta gana, com esta vontade e vai nos ajudar muito. Então, mais uma vez, obrigado. Obrigado. Tamo junto e vamos em frente aí, que tem muita coisa boa pela frente. Um abraço. Obrigado. Tá aí o Thiago Maia sendo apresentado, né, pelo Inter, e daqui a pouco a gente tem a coletiva dele, né, que vai ser transmitida aqui pela Rádio. Tá aí o Thiago Maia sendo apresentado, né, opa, acabou dando uma replicada aqui, daqui a pouco a gente tá ao vivo, né, para apresentar isso, e então tá, a gente tá aí com o Thiago Maia. O presidente falou do esforço que tu fez para estar aqui, e a gente sabe que o Eduardo Cudê gosta muito de ti, também fez um esforço muito grande para que fosse feito o investimento na tua contratação. Queria que tu falasse um pouquinho como foi esse contato com o Eduardo Cudê, e queria saber de ti também, tu abriu mão de algo, de algum valor, né, referente ao Flamengo, até mesmo do Lille, para estar aqui no Inter? Cara, boa tarde. Primeiramente, queria agradecer a Deus pela oportunidade, né, o presidente, Magrão, Felipe. Só esses caras sabem o esforço, né? Noite sem dormir, dias sem dormir, para eu estar aqui, então quero agradecer também. E o Eduardo, né, Cudê, que antes do Natal ele tinha feito um contato comigo, né, chamada de vídeo, querendo que eu viesse para cá. Eu falei, pessoal, vou conversar com a minha família, né, é ambicioso o projeto, fico feliz por estar me procurando, né. E aí, antes de desligar, ele falou, fala com o doido do René, ele sabe como é que é aqui. E aí depois eu já liguei para o René, então só coisas positivas, eu escutei deles. E o projeto, como eu falei, é ambicioso. Fiquei muito feliz pela procura, né? Tô feliz, já tô me sentindo em casa. Todos me receberam muito bem, né? Aqui no Inter, em Porto Alegre também, a cidade muito maravilhosa, né? Daqui a pouco eu pego o sotaque também, eu tenho essa facilidade de pegar o sotaque. Então, eu e minha família estão muito felizes, né? Meus pais, minha namorada, meus amigos estão ali, né? Estão gostando também. Cara, como eu falei, venho falando para todo mundo ao meu redor que jamais eu vou me conformar pelo que eu já ganhei, né? Eu sempre vou querer mais, sempre vou querer conquistar mais, ainda mais com esse grande clube, né? Uma torcida totalmente apaixonada pelo clube, né? Desde a chegada minha no estádio, o pessoal já louco com a minha chegada, invadiram minha rede social também, e eu fiquei meio assustado, né? Porque já estava meio que desacostumado com isso, e quando eu abri a minha rede social, muitos comentários, muitas mensagens de apoio, vem, só falta você. E eu já estava ficando preocupado, todo mundo sendo contratado, todo mundo sendo apresentado, e eu lá,
Falei, caramba, acho que não vai dar certo não, mas tudo no tempo de Deus, deu tudo certo. Acho que esse tempo foi necessário para eu mais ter uma coisa para contar, né? Com certeza isso aí eu vou contar para meus filhos, para meus netos, né? Dessa longa anunciação que deu certo. Thiago, seja bem-vindo. Você vem de um elenco, de um Flamengo experiente e vitorioso. Você chega num clube como o Inter, que tem um elenco experiente, de jogadores vitoriosos, mas um Inter que há muito tempo não ganha um título de expressão. Além da qualidade do teu futebol dentro de campo, mas no vestiário, no convívio, o que você pode contribuir para o Inter voltar a vencer? Cara, acho que só o cara estar vestindo essa camisa já é um prêmio, já é um título. Porque eu sei que não é qualquer um que veste essa camisa. São jogadores selecionados que vêm para cá. Né? Então, obviamente, que sobre a direção, ela também vai muito pela torcida. Obviamente que se quiser trazer um jogador e a torcida não apoiar, eles vão escutar. E é isso que eu vi entre a relação com a diretoria, com a torcida. Ela é muito boa. Né? Então, vi muitos memes também já, né, do presidente. Então, o que eu posso falar é que, obviamente, tem jogadores que estão aqui que são bastante vitoriosos. Eu, apesar de ter 26 anos, já tenho uma bagagem. É até estranho falar que já estou ficando meio que velho, né? O Magão estava falando ali que, pela experiência que eu já tenho de outros clubes, está trazendo a experiência para cá. Né? Mas eu sei que, falo, eu venho para somar, venho para ajudar, né? Venho para escutar também, aprender também. Né? E, como eu sempre falo, o que eu puder fazer, ajudar, vou ajudar. E o que eu puder aprender também, eu vou querer aprender. Thiago, boa tarde. Seja bem-vindo ao Internacional. Você foi um jogador importante para o Flamengo durante um longo período, mas a partir da chegada do Tite, você perdeu um pouco de espaço. Inclusive, até não vinha sendo relacionado. Então, eu queria te perguntar sobre a questão física. Se o técnico Eduardo Cudê precisar contar com você já na partida de quarta-feira, o Thiago Maia está pronto? E se tu me permite uma segunda pergunta. O Cudê, na última coletiva, ele destacou que tem conversado muito com o empresário do Oscar, que por acaso é o mesmo empresário que o seu, e ele está ligando toda hora para tentar trazer o Oscar. Quantas ligações tu recebeu por dia do técnico Eduardo Cudê até conseguir convencer? Cara, é incontável, né? Mas eu também cheguei a mandar mensagem, porque teve uma hora que deu uma esfriada, respondendo a segunda pergunta. Deu uma esfriada, e eu vendo todo mundo sendo contratado, assinando, apresentando, falei, agora eu acho que não vai dar certo não. E aí, quando eu pensava que não ia dar certo, ó, vai resolver, estamos fechando, tá perto, fica tranquilo. Falei, não, fica tranquilo, não tem como mais ficar tranquilo que isso não, cara. Não tô dormindo, não tô comendo, né? E a questão física, eu tava treinando sim lá no Flamengo, apesar de estar separado. Obviamente que isso jamais apagar a história que eu fiz dentro do clube, né? Mas eu tava treinando sim separado. Fisicamente, tô bem também. Se ele precisar, obviamente, né, vou estar apto a jogar. Obviamente que na questão técnica ali eu preciso um pouco mais, porque não treinei muito com bola. Mas, como diz meu amigo Claudinho, né, tô pronto, preparado e querendo. Thiago, você chega num elenco que tem, para a mesma posição que você joga, Arangues, Bruno Henrique, Fernando, que ainda nem estreou, assim como você, Bruno Gomes, que voltou para o Inter, o jovem Matheus Dias, que estava na seleção pré-olímpica. Como é que é essa concorrência aí? E aonde você pode jogar? A gente debateu muito, né, nesse período que você não chegava. Aonde jogaria o Thiago Maia? Como primeiro ou como segundo homem do meio-campo? Cara, eu jogo onde o Cudê quiser que eu jogue, né? A minha característica de origem é primeiro volante. Mas com esses tantos jogadores bons, excelentes, só quem tem a ganhar é o Inter. Então, obviamente que com esses reforços chegando que já estavam aqui, isso tem a acrescentar e a crescer dentro do clube. E como eu falei, minha característica é primeiro volante, mas se ele quiser que eu faça um zagueiro, atacante, não sou de fazer muito gol, não. Sou muito mais de roubar a bola, né? Lá ele. Mas o que ele precisar, estou à disposição. Thiago, bem-vindo ao Inter. Você destacava antes e agora também falou sobre o elenco do Inter, desses reforços que chegaram e de um elenco que ficou mais robusto para essa temporada. E você viveu um elenco bem robusto no Flamengo. Você já teve a oportunidade, mesmo que de um treino só, mas de treinar com a maior parte desses jogadores que vão fazer parte dessa temporada. Tu notou alguma semelhança e acredita como que isso pode beneficiar nessa briga por posição de maneira positiva no ambiente? Obrigado. Obrigado. A qualidade, ela é a mesma. A gente tem grandes jogadores aqui, né? Eu falo, a gente lá sempre comentava do Alan, né? Alan Patrick, que é um dos melhores meias do Brasil. A gente sabe da qualidade que ele tem, né, de que oferece dentro de uma partida.
Mas, como eu falei, estou feliz de estar participando mais de uma grande equipe, de um grande clube, com jogadores de bastante qualidade, né? Vivi isso no Flamengo, agora viver mais uma vez no Inter, para mim é um grande sonho, porque, como eu falei, não foi fácil a negociação, e tantos jogadores sendo anunciados, estou ficando para trás. Mas, graças a Deus, deu tudo certo, e tenho certeza que a gente vai colher bons frutos. Thiago. Aqui, mais uma vez, seja bem-vindo. Eu tenho aqui o material da C2 e ela destaca os passes, os desarmes e as bolas roubadas. O time do Internacional é um time de intensidade, de roubada de bola, de recuperação. Qual dessas características, dessas aptidões que tu tem, vai te facilitar para te chegar a contribuir nesse time? O que eu tenho na minha participação de campo é a autenticidade, né? E a questão de também de leitura de roubada de bola. Né? Não é à toa que os números não mentem, né? Então, eu sou um cara que me preocupa primeiro a bola não chegar no nosso gol para depois a gente atacar. Então, a minha característica mais é essa, sim, de poder afastar mais o adversário do nosso gol, deixar que nosso zagueiro, o nosso goleiro fica bem à vontade lá atrás. Thiago, boa tarde. Você, o ano passado, no Flamengo, você fez 64 jogos na temporada. Se não me engano, até foi o jogador que mais jogou pelo Flamengo. Se não foi o que mais jogou, foi um dos que mais jogou. E com o próprio Tite, ali no final do ano, tu chegou a ser titular com ele. Mas nesse ano, tu acabou perdendo um pouco de espaço. Queria que tu explicasse por que tu acabou perdendo esse espaço com o Tite. Até porque o torcedor aqui, ele espera... Ele já tem um bom elenco, né, à disposição. Ele exige, né, que o jogador chegue bem aqui, né? Porque o que aconteceu lá no Flamengo que você acabou perdendo um pouco de espaço na virada do ano? Quando surgiu a negociação do Inter, o Tite conversou comigo, junto com o Bruno Spindel, numa sala, e falou que, por eu estar sendo negociado, ele, né, queria que eu ficasse, até para a gente achando que ia ser mais rápido se resolver. Questão de uma, duas semanas, não, nem ele, nem eu imaginava que ia estender tanto essa negociação. Então não foi uma perca de espaço. Thiago, está sendo negociado, a gente não quer te botar nessa pré-temporada por risco de machucar, ou você ir para lá e fazer a pré-temporada, que esse era o intuito de eu chegar aqui e fazer a pré-temporada. Né? Então vejo como perdeu espaço com a chegada do Tite. Até então, ano passado eu jogava com ele, quando ele chegou... Joguei uns 3, 4 jogos titular, se eu não me engano, entrava nas partidas, então foi mais nessa questão de eles viajar para os Estados Unidos e eu ser negociado com o Inter, achando que ia ser fácil e rápido se resolver, e acabou que não demorou muito, e eu acabei, quando eles retornaram, né, ficou nessa mesma decisão, cara, tu vai ficar um pouco aqui porque, sei lá, tu machuca, não vai, então foi mais essa decisão. Thiago, boa tarde, bem-vindo a Porto Alegre. Você, o Borré e o Fernando vivem uma situação parecida, né? Vocês foram apresentados ao torcedor no sábado, não podem, infelizmente, jogar o Campeonato Gaúcho, mas podem jogar a Copa do Brasil e depois, posteriormente, só o Campeonato Brasileiro e a Copa Sul-Americana. Vendo de fora, e você parece um cara muito interessado, né, em ter visto o Inter jogar, né, a forma como os times do Coudé também se portam, como é que você está vendo o Inter de fora e qual o melhor local para você se encaixar nesse modelo de jogo que o Coudé propõe, que ele certamente conversou com você já nessas inúmeras ligações? Cara, eu até comentei com alguns jogadores, o próprio René falou assim, cara, vocês sobraram no campo. Realmente, a questão do treinamento de alta intensidade que ele pede muito, acaba sobrando no campo. Então, eu falei assim, cara, eu vou ter que correr bastante aqui, mas, como eu falei, minha característica é de primeiro volante, né? E fiquei muito feliz porque o time... É que ele perde e pressiona muito rápido. Perdeu, já pressiona, independente de quem seja. Pode ser o Alan, o atacante, o zagueiro. Só o goleiro que não sai da área, porque senão aí complica a situação. Mas a primeira característica é perdeu a posse de bola, já que recupera rápido. E eu, graças a Deus, eu tenho um porte físico muito bom. Né, genética boa, lá da terrinha. Então, eu sou um cara que gosta muito desses jogos também, de já perder e já recuperar o máximo possível, fazer uma falta técnica ali para não deixar realmente o adversário chegar perto do nosso gol. Thiago, tudo bem? Aqui. Que seja boa a tua passagem pelo Inter e principalmente por Porto Alegre. Eu fiquei curioso, eu queria entender um pouquinho dessa tua ansiedade, né? Porque você falou muito que tava, você não estava dormindo, não estava comendo. Você estava num grande clube, você já foi colocado, é um jogador experiente.
E normalmente a gente ouve assim, de muita ansiedade quando o cara está ascendendo de clube, quando o cara é muito jovem. Não é o seu caso, né? Você também estava num outro clube que também é da grandeza do Internacional. O que você ouviu, o que foi falado, o que foi discutido que te acendeu essa chama, dizer assim, não, eu quero ir para o Inter, a ponto de gerar em você uma ansiedade e uma expectativa e, de repente, uma frustração para o negócio não estar dando certo? Cara, foi difícil. Como eu falei, quando a equipe do Flamengo foi para os Estados Unidos, eu achava que ia se resolver muito rápido. Porque jogar contra sempre foi bem difícil. Agora, a favor, fica um pouco mais fácil. Jogar aqui no Beira-Rio é muito difícil. A gente sabe que recebeu muita dificuldade, tanto no Maracanã também. E pela torcida, pela cidade, pelo clube, né? Pelo projeto ambicioso que o presidente está fazendo junto com a sua diretoria. E, pô, né? Todo dia que você recebe também uma ligação de um treinador, quase todos os dias, querendo você no elenco. Então, eu me senti muito importante, assim. Eu falei, cara, realmente ele está brigando para eu ir. Vou esforçar para ir também. É um cara que tem uma passagem muito boa. É um cara que todo mundo fala bem, né? Todo mundo fala que é um louco do bem. Então, eu liguei para o Felipe Luiz também, que é um cara que eu confio completamente, e eu pedi a opinião dele, e ele falou, cara, tu vai crescer muito lá, cidade boa, campo bom, treinador vai fazer você crescer muito na tua posição, né? Então, cara, então isso aí é um cartão verde, e obviamente que logo que eu e minha família também decidimos vir, a gente falou, cara, a gente vai. Só como eu falei, achei que ia ser rápido. Então, essa parada de quase 2 meses e meio aí, vai, não vai, resolve. E às vezes eu ficava sabendo até por vocês também, pela imprensa. Deu certo? Não. Lili recusou. Não, a Flamengo recusou. Não, o Inter fez outra proposta. Eu falei, caraca, meu Deus do céu. Eu ligava para todo mundo e aí ele, não, não sei ainda, vai resolver. Rapaz, resolve, senão eu vou morrer aqui, meu amigo. Eu vou infartar, E a família também pergunta e a gente não sabe o que responder, mas, como eu falei, eu acho que esse tempo foi determinante e propósito de Deus para que desse tudo certo agora. Thiago, aqui tudo bem? Seja bem-vindo a Porto Alegre. Obrigado. Você está falando um pouco sobre o poder de convencimento também do Coudé, de te vender a ideia de vir para o Internacional, né? Eu queria te ouvir sobre isso até por um outro aspecto, porque a gente pensando assim, pô, vai chamar o Thiago Maia para um lugar onde ele foi campeão, o Flamengo, que é um time gigante, para vir para o Inter, para vir para uma posição que tem Arangues, que tem Fernando, que tem Bruno Henrique, que tem Bruno Gomes, e que tem uma grande possibilidade, pela concorrência grande, de tu não ter tanta minutagem e tu vai brigar por isso. Como é que o Coudé fez para te convencer tu vir para cá para brigar por posição com esse monte de gente que também é qualificada e que pode, ali na frente, tu não ter tanto espaço? Cara, eu acho que é uma briga sadia, acho que é uma briga até boa para os próprios jogadores que estão chegando, não entrar numa zona de conforto, de que, ah, sou titular absoluto, não. E eu acho que isso aqui no Inter jamais vai ter, porque tanto qualidades que jogam, que não jogam, a briga sempre vai ser boa dentro dos treinamentos, dentro dos jogos. Você pode ver que nos jogos, os que entram estão dando o ritmo que já estão no jogo, faz até gol. Então, obviamente, isso também fez que eu viesse. E ele, óbvio que não vou falar as palavras que ele falou aqui, que xingou um pouco, mas quero tu aqui, preciso de você aqui, tem muita qualidade, tem muita força física, é o que eu preciso aqui para juntar o elenco. E, cara, eu tô feliz. Como eu sempre falei, sempre fui muito grato ao que o Flamengo fez por mim. Na pior fase da minha vida profissional, o Flamengo me abraçou, que foi a minha lesão, né? Me comprou lesionado. Então, assim, eu acho que o círculo se encerra e começa agora uma nova história, né? Como eu falei, todos os clubes que eu passo, eu quero conquistar título, porque o jogador só é lembrado, aquele que conquista título, e eu quero ficar marcado na história do Inter, que é um clube que merece estar nas prateleiras de cima com troféus. Thiago, aqui, bem-vindo a Porto Alegre, bem-vindo ao Inter. Quero te perguntar que tu já conheceu a torcida colorada. No último jogo, tu foi apresentado, assim como os demais jogadores, e tu falou também da movimentação nas redes sociais, então tu já sabe o que esperar da torcida colorada. Mas o que a torcida colorada pode esperar de diferente do Thiago Maia? Cara, eu, como eu falei, sou um cara que nunca me conformo com pouco, sempre quero muito. Sempre fui um cara que eu posso errar 100 passes no jogo, mas eu nunca vou deixar de correr, nunca vou ter preguiça de correr, porque sempre vou defender a camisa que eu visto com muito amor e paixão, e não vai ser diferente com o Inter. Obviamente que, né, eu tenho que me recuperar um pouco também ainda, da questão dos treinamentos, me entrosar com o elenco, mas o que a torcida colorada pode esperar é que jamais vai me ver andando em campo
Obviamente, se eu errar um passo, já vou querer recuperar a bola, né? A dedicação e foco dentro de campo jamais vai faltar. E eu já tinha visto contra, né, jogando a torcida, já vi que era uma torcida apaixonada, uma torcida loucamente amada pelo clube também. Então, e ontem, no jogo, na verdade, vendo bem de perto, né, a torcida querendo bater foto, querendo falar, pô, bem-vindo, boa sorte, espero que dê tudo certo, que a gente possa conquistar muitas coisas esse ano. Então, fiquei muito feliz pela recepção da torcida. Thiago, boa tarde, seja bem-vindo a Porto Alegre. Você destacou, né, as conversas com o D, com o presidente. Eu queria saber como é que fica para o jogador chegar sabendo que tem a confiança do treinador, tem essa base, foi esperado praticamente 3 meses para tu vir a Porto Alegre. O quanto isso facilita a tua adaptação ao clube para pegar as características do Internacional também? Cara, foi fundamental, sim, a ligação do Cundê, do presidente também, a minha vinda para cá. Como eu falei, não é todo dia que um treinador te liga, né, querendo você, e ele mandava áudio de 2-3 minutos. Cara, vamos, dale, vai resolver, Flamengo vai resolver, Lille vai resolver. E eu falava, mãe, pai, meus amigos ali, falava assim, cara, ele tá me mandando mensagem, como tu tá bem? Eu falei, rapaz, só não tô dormindo e comendo, o resto eu tô vivo. Mas fiquei muito feliz, porque eu até falei com o meu empresário, falei, cara, acho que isso nunca aconteceu na minha vida, do cara me ligar todos os dias, mandar mensagem todos os dias, dando explicações antes de jogo, depois do jogo, tô aqui com o presidente, estamos conversando, vamos aumentar a proposta, vai dar certo. E eu falei, cara, agora eu vou até a morte com esses caras. Se não der certo, quem sabe lá na frente a gente consiga acertar essa pendência, mas graças a Deus deu tudo certo, grande ao esforço do presidente, né, de toda a sua diretoria, do Cudê também, e do Renê, que foi um cara que me falou mais dos bastidores, né, do clube. Então, com certeza, estou muito feliz de estar aqui. Valeu, gente. Ponto, está encerrado, então, a coletiva de Thiago Maia. Cara, muito massa, né? Muito massa, e é muito engraçado, eu achei muito engraçado ele falando lá ele, né, fazendo aquela brincadeirinha. Foi engraçado também ele falando, repetindo, né, o quanto o Cudê ligou para ele, dizendo que o Cudê é louco, falando que o Cudê disse, ah, liga pro louco do Renê, pro doido do Renê. Falou da genética da terrinha dele, né, que se eu não me engano é de Roraima. Enfim, foi muito boa a coletiva dele, achei bem engraçado, achei que ele tá bem confiante, assim, muito, e muito grato a estar no Inter, sabe? Essa questão de ele estar ansioso para vir, de não saber se vinha ou não, falar que não tá comendo, falar que não tá conseguindo dormir direito por conta disso. Pô, isso é muito legal, assim, ver o quanto o Inter tá se esforçando para trazer esses jogadores e o quanto esses jogadores querem estar no Internacional. Então, gostei bastante, as últimas apresentações foram muito boas, tanto do Borré, quanto do Fernando, do Thiago Maia também, e espero vê-los, né, os três, na quarta-feira, contra o Nova Iguaçu, porque, enfim, é jogo importante demais, decisão, o jogo mais importante do ano até aqui, e a gente precisa da vitória. A galera mandando aqui, ó, agradeça o Renê, quem mais aqui? O cara é um tanque em campo, diz o Lourenço. O pessoal perguntando, pô, perdão, gente, eu cortei, né, a parte do, perdão, se tinha dinheiro na carteirinha de sócio. Não tem dinheiro na carteirinha de sócio, quem dera, né, eu teria dinheiro também. Mas muito legal ele falar também que o Felipe Luiz ajudou ele na decisão, eu achei isso muito massa. Eu vou botar aqui o Juliano pra gente ir encerrando a nossa live. E aí, Ju, impressões sobre a coletiva de Thiago Maia? Oh, boa coletiva, né? Deixa eu só baixar um pouco, acho que tá muito alto. Né? Tá top, pode falar. Deu agora, acho que agora ficou melhor. Tá muito alto. Tá melhor. Gostei bastante da entrevista do Thiago Maia, bem esclarecedor. Falou da vontade, né? Citou diversas vezes que não comia, que não dormia e tudo mais. Então mostrou a ansiedade que teve para chegar aqui, mas que deu tudo certo no final das contas, que conseguiu chegar, conseguiu acertar a transferência dele para que ele pudesse jogar no Inter nessa temporada, né? E até para trazer aqui o de bastidor, Tanani, além da questão dos três jogadores que vão poder jogar, né, legalmente, o Barcelos estava falando aqui que está tudo certo, não tem nenhum impeditivo, né, ele vai poder jogar, mas também tem uma questão do Bernabéu, tá? Acabou atrasando o voo foi cancelado, ele está na Holanda já, tem uma questão também de logística, então ele já está na Holanda e ele deve chegar entre amanhã, né, terça-feira, e quarta em Porto Alegre, então,
para ser tirar as fotos e tudo mais, acho que a apresentação vai acabar ficando então para quinta-feira, né? Porque quarta o Inter tem um jogo contra o Nova Iguaçu. É, talvez seja quinta ou até sexta, né? Por conta disso. Sim. Exato, mas daí só para deixar a galera tranquila, tá tudo certo, Bernabé. Foi mais uma questão de atraso de voo mesmo, nada mais do que isso. Pô, é muito bom o Barcelos esclarecer as contas, né, Ju? A mais contábil vai ficar louca com essa transparência do Barcelos. Não, eles vão dar um jeito de achar um problema, né? Já além da questão dos valores, né, Nani? Já colocaram já que o Inter tá comprando o Daronco, né? Afirmaram isso, né? Pois é. O Inter comprou o Daronco, é importante também a gente, além de falar, é provar as coisas, né? Tem que ser cuidado algumas coisas que a gente fala, porque senão a gente precisa provar. Mas até por isso também a questão de esclarecimento, para não ter nenhuma dúvida, para sanar tudo sobre as questões das finanças do Inter. Então, para a galera que não pegou, né, tem já lá no nosso Instagram o corte dessa fala aí do presidente Alessandro Barcelos. Vim aqui agora para a Zona Mista do Beira-Rio aqui, para poder falar um pouquinho com vocês, mas é basicamente isso. 4:30 agora também tem treino, né? Primeira parte aberta para a imprensa. Isso. E aí até o pessoal estava brincando ali com o presidente, né? Fernando, Borré e Thiago Maia então estão liberados, vão viajar. Aí o Barcelos brincou, né? Não, aí é com o homem lá que vai decidir agora, né? Agora e amanhã, essas questões aí, se os três vão estar à disposição, mas possivelmente. O Thiago Maia até falou ali, né, que ele vai ter que correr bastante, sabe que é bem intenso a questão do Eduardo Cudê, o time do Cudê. Mas eu, sinceramente, acho que os três vão viajar. Acho que os três vão estar junto com o grupo lá em Brasília, lá, para essa partida. Se os três vão entrar, aí já é uma outra questão que a gente vai acabar sabendo só mesmo no dia do jogo. Mas eu acho que os três acabam indo junto com o grupo, então, para essa partida da Copa do Brasil, até porque é a única competição que eles podem jogar por enquanto, né, Nani? É, eu acredito que eles vão viajar sim. É, acho que até o Borré pode ser titular do Inter, tá, para essa partida. Vamos ver o que que rola aí nesse treino de hoje. Claro, o treino de amanhã fechado. É, Ju, só lembrando de algo, né? O empresário é o mesmo do Oscar. Tu viu, até perguntaram, ele nem falou muito, né? Ele nem quis, não falou muito, mas assim, o Cudê tá encheu o saco do Thiago Maia. Imagina o quanto ele está enchendo o saco de Oscar. Eu acho que esse é o ponto. Se ele ligava todos os dias pro Thiago Maia para explicar como estava funcionando a situação, para insistir na chegada, para deixar o Thiago Maia tranquilo, né, em relação... Claro que o Thiago Maia já tinha sinalizado positivamente que queria vir para cá, a gente não sabe como é que está essa situação perante o Oscar. Mas o Cudê, se já pintou lá no WhatsApp dele, lá, além do número do Bertolucci, que é o empresário, o número do Oscar, olha, coitado do Oscar, né? Deve estar recebendo uns 2-3 áudios por dia. É capaz do Cudê estar gravando os treinos, mandando para o Oscar e mostrando onde é que o Oscar vai se encaixar nesse time do Inter para convencer ele, né, a abrir mão do restante do contrato, entrar num acordo lá com o clube chinês para que ele desembarque no Beira-Rio. Depois do Cudê falar sobre isso, Nani, eu até a gente estava falando sobre isso no, antes, né, pré-apresentação do Thiago Maia, mas tu não solta isso se tu não tá começando a ficar confiante de que o cara vem, sabe? É muito, porque tu sabe do tamanho que é o Oscar, e o tamanho do Oscar não só pro futebol brasileiro, mas o tamanho do Oscar também na história do Inter. A gente sabe que o Oscar foi um cara que o Inter teve todo um carinho, o Inter foi lá, quis se incomodar com a equipe do São Paulo, tinha uma boa relação com o São Paulo, mesmo assim, pô, abraçou o Oscar, trouxe para Porto Alegre, ele começou fazendo a transição, depois subiu pro profissional, a gente sabia que era um grande jogador, era considerado o novo Kaká lá da equipe do São Paulo, então o Inter sempre teve todo um carinho com o Oscar, e isso foi passando de geração em geração, de presidente para presidente, até chegar no Barcelos. O Barcelos tem esse contato com o Oscar. Imagina um presidente que não tem, que tem vínculo sim, né, com as alianças antigas do clube, mas mesmo assim, essa questão sempre ficou. Provavelmente, o Oscar sempre foi um nome que ficou no escopo do Inter. Ó, quando voltar, cara, tá aqui o número do Oscar, esse cara aqui, quando ele saiu, ele falou isso, então quando tiver a possibilidade, o Oscar, vocês têm que tentar, vocês têm essa obrigação de ter o contato com esse jogador. Eu fico bem esperançoso. Não sei se para 2024, sinceramente. Eu acho que talvez ele encerre a passagem dele lá no Shanghai Port, se eu não me engano, onde ele é ídolo, né? E até para trazer para a galera, antes de tudo isso acontecer, vir a pandemia e depois ter o corte lá das empresas junto aos clubes de não poder ter o nome no,
o nome da empresa no clube e tudo mais, e ter esse corte em investimentos, o plano de carreira que tinha feito o Shanghai Port para o Oscar era de ele realmente encerrar a carreira lá, ele virar dirigente, né? Daqui a pouco, se ele quisesse virar treinador, ele viraria treinador na China, então eles tinham todo um plano de carreira. Só que, claro, né, as coisas foram mudando, né, o investimento foi caindo, e tanto, mesmo com tudo isso, o Oscar foi um dos poucos jogadores que permaneceu lá na China, que eles fizeram um esforço para manter até o final do contrato dele. Então, isso acho que talvez também pese numa hora de uma decisão do Oscar de abrir mão ou tentar conversar com eles, ou não tentar estragar a relação que foi construída nesses anos com o Shanghai Port. Mas eu fico confiante para ter o Oscar, não talvez em 2024, mas sim em 2025. Concordo contigo, e eu acho que ele ter citado o Oscar foi para sim a torcida ir lá e começar a demonstrar apoio para o Oscar, tá? Porque todos esses jogadores citaram isso, né? O Borré, o Fernando, o Thiago Maia, os três citaram o quanto a torcida foi importante para a decisão deles, o quanto a torcida nas redes sociais pedindo para que eles viessem para o Beira-Rio foi uma questão decisiva para eles aceitarem o projeto do Inter. Então, eu não duvido que tenha sido essa a intenção de Eduardo Cudê. E novamente, Juliana... né? Vai lá. Não, desculpa. E novamente cai a tese que a turminha do Twitter, do Instagram, elas não são fortes, elas são sim. Quando a torcida do Inter quer ser engajada, ela é, cara. Ela é e ela faz força e convence também os caras. Olha o que o Thiago Maia fala. O Thiago Maia é um jogador que passa pelo Santos e passa pelo Flamengo, que eu não sei se é a maior ou a segunda maior torcida do Brasil, né? Tem ela, o Corinthians, não sei se é a maior realmente. Mas a gente tá falando de um cara que ficou impressionado, impactado com o que foi feito nas redes sociais pela torcida do Inter para que ele pudesse vir para cá. E isso também conta junto com a questão do Eduardo Cudê e todo o esforço também da direção do Inter. Então, é de se valorizar e é isso. A cada jogador que a torcida aprovar e achar que tem que fazer um esforço, ir nas redes sociais, se engajem, chamem, façam o hashtag FreeBorré, façam Free Oscar daqui a pouco, cara, dá um jeito, mas continuem fazendo isso porque é importante. A gente tá vendo que as redes sociais sim fazem efeito numa decisão do jogador, porque a família se sente acolhida, né, ele citou a namorada, citou a mãe, pai, enfim, ali, que também começam a ver esse carinho da torcida e fala, pô filho, vai, começa a pesar, sabe? Então, é importante, sim, hoje em dia, esse apelo nas redes sociais dos jogadores, para que eles possam desembarcar também no Beira-Rio. É isso, concordo contigo. Ju, tuas considerações finais. É isso, gente. Obrigado pela audiência. 21 horas a gente está ao vivo novamente com Redação Inferno, segunda edição. Mais focado também, claro, falar da apresentação. Vai ter corte ali também da coletiva, né? O Girardello, nosso produtor, barra também. Comunicador aqui da Rádio Inferno vai fazer esses cortes para trazer para vocês também das melhores respostas do Thiago Maia. E depois das 21 horas, lá pela meia-noite, tem livezinho dos Colorados lá no meu canal. Então também se inscrevam, Juliano Machado, repórter. A gente vai fazer um react também, claro, highlights, tá? Highlights de Oscar. A gente vai pegar os últimos lances de Oscar lá na China, lá para a gente ver como é que tá o nosso Oscarzinho lá no futebol chinês. Ó, o Thiago Maia tá aqui, Nani. Peraí. Olha aqui, ó. Ele vai passar aqui, ó. Mostra ele aí de pertinho. Diz pra ele que a coletiva foi muito boa. Diz pra ele que a coletiva foi muito boa. Que a galera... Manda assim, ó, lá ele. Porra, foi muito engraçado, velho. Olha. Torcida gostou, viu, Thiago? Gostou do que falou. Ele... Quando ele meteu lá ele, eu dei muita risada. É, não. Não falhar ele ali, porque o pessoal tá passando ali. Mas aqui, ó, tá passando então o Thiago Maia. Ali. Aí, ó. Aí, ó. Agora acho que ele tava ali tirando fotos com a família no campo, né? Que é de praxe. No Beira-Rio, acho que sim. O que ele te falou? Ali. Valeu, amigão? Não, acho que ele tava também falando ali na live do Fontes. Acho que ele tá ao vivo lá no canal do Jairo lá também. Pera aí, deixa eu... Agora, finaleira aqui, ó. Ô, Fontes, o que ele te falou, hein? Ele falou, ele meteu uma resenha no Jairo Vink, dizendo, tá no ar-condicionado aí. Ah, sério? É. Jairo Vink, lembrando que trouxe a informação do Oscar no final do ano, hein? Exatamente. Ô, Fontes, diz aí, ó, pra galera, a gente tá citando aqui, o Jairo aqui, que foi o primeiro a dar a informação aí de que o Inter negociava com o Oscar, chamaram o Jairo de louco e tudo mais. Tá aí, ó, viu, ó, acredite. Nunca duvidei. Não.
Nunca duvido. A Nani tá falando aqui, Jairo, que ó, nunca duvidou de ti. A gente tá ao vivo aqui, ó, tá fazendo essa collab aqui dos dois canais aqui, ó. E também se inscrevam depois lá nos canais de Jairo Vink, Lucas Fontes, tá? Os caras são bem informados, não são malucos, tá? Tá aí, ó. Os caras daqui a pouco desembarcam no Beira-Rio. Aí, é isso, valeu, Ju, tamo junto. Muito obrigada a todo mundo que nos acompanhou nesta primeira edição do Redação Inferno de segunda-feira. A gente volta às 21 horas, sempre com o apoio da KTO, onde a diversão acontece. Te registra lá na KTO com o promo code Inferno para ganhar 20% de free bet. Nos siga também nas redes sociais, arroba Inferno Meu Destino, arroba Inferno Destino, um no Insta, outro no Twitter, porque daqui a pouquinho tem treino do Colorado e o Juliano vai estar lá trazendo todas as informações do CT Parque Gigante. Muito obrigada, gente. Um beijo, Ju. Uma boa tarde aí para ti lá no CT, com esse calorzinho. Tá legal, né? Vai para o ar-condicionado, né? Tá dormindo do ar-condicionado, né, Nani? Eu não tenho ar-condicionado no meu escritório. Tô passando calor também. Tudo certo. Beijo, tudo certo. Gente. Até mais tarde. Beijão. Se inscrevam no canal se não forem inscritos. Falou! Finalmente vamos retomar a partida. O goleiro tô no chão. Foi chamado o atendimento médico. Vou fazer outra coisa. E eu? Eu vou de KTO. A KTO é o lugar pra você se divertir com responsabilidade. Quer mais diversão? Vai de KTO.